Pela minha vez, vídeo do Lima CTB. Nice. Essa bagaça chamada YouTubes. YouTubas. Olha o que o Zé Ruela do Fiesta vai fazer. Ferrar com todo mundo, hein? Tinha que ser de São José. Deu sincronismo da porra. Titanzeira. Não anda e não caga, né, da puta. Sabe andar, velho.
Zigue vida louca, Zigue, Zigue vida louca. Não é Krypton, Kryptonita, confundi com a Zigue. Caixinha irregular, tio. Mas caixinha irregular. Mas essa semana foi gente boa pra caralho. Yamaha, que o seu ronco violento, ataque violento, desafiando a sua estrada.
that kill me one. Cara do carro nem imagina a velocidade que você tá vindo. Nessas que dá cagada. Leopoldo Belzac, que minha suma vai ser nessa agência do lado de cá. Olha o que a gente encontra. 19. Mas que a minha mais bonita é. Dono metido da porra. É nice.